Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Então, no vídeo que eu tô fazendo hoje, eu vim aqui só pra estar mostrando a lareira que eu fiz aqui caseira, ó. Eu tinha um vaso de cimento que eu tinha feito. E aí, o que eu fiz? Cortei uma latinha de refrigerante, coloquei lá dentro com um pouquinho de álcool, pus essa gradinha e essas pedras em volta e acendi. Na hora que a pedra aquecer, começa a aquecer. Nossa, Eduardo, já tô sentindo um calorzinho daqui. Põe a mão aqui pra você ver. Se vocês quiserem depois que eu explico como foi que eu fiz. Tem gente, pessoal, que coloca areia aqui, ó. Coloca areia. Nossa, o dar tá quente. E coloca a latinha dentro da areia. Eu não fiz porque foi correndo agora. Nossa, tá frio demais aqui na minha cidade, então eu fiz correndo. Mas eu acho que eu vou colocar areia assim, não sei. A areia faz um pouco de sujeira, né? E se você tiver mais pedra pra cobrir tudo aqui, ó, você pode estar colocando. E depois, se você quiser apagar esse fogo, é só você colocar um negócio em cima, uma tampa, que ele apaga, né? Mas é só pra estar mostrando, ó. Coloquei aqui no cantinho. É um cimento bem grosso, ó. Bem grosso, que eu fiz esse vaso de cimento. Essas pedras aqui estavam nas minhas plantas, nas minhas orquídeas. Tirei. E era uma outra latinha que eu ia pôr. Só que aí eu achei essa de refrigerante, vai essa mesmo, porque o frio tá demais. Olha, interessante, né, gente? O meu sonho é comprar uma lareira daquelas bonitas. Aliás, eu posso comprar, né? Só que chega de hora, já chega o inverno, aí a gente acaba esquecendo. E fala assim, ano que vem, ano que vem, ano que vem, nunca chega. Mas aí, uma dica boa. Tenta fazer. Eu já vi pessoal fazendo de vaso de cimento, vaso comprado mesmo. Coloca areia, coloca 3 latinhas. Aqui eu pus só uma, mas pode pôr 3 latinhas. E tem gente que aquece com etanol. Só que não deu tempo de comprar etanol, nem sei se funciona, viu? Só ouvi falar, mas o álcool deu certo, ó. Ó, chão. Ó os estralinhos. Essa telinha é tela tipo de tela de galinheiro. Cortei redondo, enfiei. Se vocês quiserem que eu explique como eu fiz, comente aí. Espero que vocês tenham gostado da dica. Se inscreva no canal, gente. Tô vendo muitas visualizações e poucas inscrições. Dê o seu like, seu joinha, compartilha e eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau.